E aí, galera, tudo bem com vocês? Se tiver alguém vendo essa live, por favor, fale algo nos comentários, manda um salve, um alô, qualquer coisa do tipo, para que eu saiba que estamos ao vivo, que deu tudo certo. E já iniciamos aí um giro de notícias nesta segunda-feira, dia 17 de fevereiro, tá? Vamos tentar abordar alguns assuntos aí. A intenção é sempre fazer isso de forma rápida, né? Vamos ver se dessa vez eu consigo. Só esperando chegar alguém aí. Pronto, surgiram alguns. E aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos então a mais um giro de notícias sobre o Cruzeiro. Começando pelo assunto Marcelo Moreno, o jogador foi oficializado pelo Cruzeiro aí na noite desse domingo, né? Chega a Belo Horizonte na terça-feira, prevista chegada para acho que 11h30 da manhã no Pampulha. Certamente vai ter uma galera para recebê-lo, né? Uma contratação muito comemorada nesse momento. O Marcelo Moreno vai resolver todos os problemas do Cruzeiro? É óbvio que não. Como a gente tem visto em campo, o Cruzeiro tem muitos aspectos a melhorar e o Marcelo Moreno certamente ele é um centroavante melhor do que as opções que a gente tem hoje. Um jogador mais experiente, bem melhor que o Robertson, né? E sim, há uma grande expectativa de que o Moreno faça uma boa temporada. Agora, o discurso do Marcelo Moreno, né? Enfim, teve o áudio vazado, né? Eu acho muito engraçado o negócio de áudio vazado. Porque todo áudio vazado, ele tem uma intenção muito clara. No caso do Marcelo Moreno, eu acho que esse áudio vazado de 2 minutos, dele declarando amor ao Cruzeiro e tudo mais, é uma boa massagem no ego, né, de todo torcedor do clube. Essa é a grande verdade, a torcida do Cruzeiro tá muito puta desde o ano passado com tudo que aconteceu. Então é bom a gente receber esse tipo de demonstração de carinho, de respeito ao clube, quando a gente viu uma grande maioria dos jogadores virando as costas para o Cruzeiro, né? Infelizmente, essa foi a realidade. Então, acho que foi muito legal essa situação, esse retorno do Moreno. Eu duvidava mesmo, cansei de falar em outros vídeos que não conseguia acreditar na contratação no momento que ela surgiu, né? Mas os boatos foram ganhando força e somado à questão do coronavírus, com a questão do jogador também querer fazer parte desse momento, eu acho que todos temos que valorizar muito esse retorno do Marcelo Moreno e dar a ele um tratamento justo, tá? Porque era muito fácil para ele, mas ele só veio porque tá fugindo da doença, do corona. Era muito fácil para ele simplesmente pedir a liberação e negociar com vários clubes brasileiros, porque ele tem mercado. Não acho que um Flamengo se interessaria por ele, porque tem muita gente aí, né, já tem muito atacante. Mas boa parte dos times da Série A hoje precisam de um centroavante. E o Marcelo Moreno certamente é um cara que, se quisesse ir para outro clube, ele teria mercado, ganharia muito mais do que vai ganhar no Cruzeiro nessa primeira temporada. E se ele voltou, é porque ele quer estar aqui. E eu tenho sempre batido muito nessa tecla de que o Cruzeiro precisa de quem quer o Cruzeiro. O Cruzeiro não precisa de quem virou as costas para a gente. Então vamos junto com o Marcelo Moreno. O Cruzeiro tem muita coisa para melhorar. Mas certamente é um jogador que, a partir do momento que estrear, vai mudar um pouco, né? Vai abrir ali novas perspectivas. Os jogadores de meio vão ter um homem de referência bem mais confiável, né? E certamente acaba potencializando todo mundo, né? Porque você tem um jogador que atrai mais a marcação, um cara que não vai matar a bola na canela, não vai perder gol na cara, como o Robertson tem feito. E acho sim que vai ser uma contratação que vai nos ajudar demais. Estou muito satisfeito por esse retorno aí do boliviano ao clube. Uma coisa que o Moreno abordou naquele áudio, e também todo mundo tem falado muito sobre isso, é que o Marcelo Moreno falou aí de que vai tentar convencer o Dedé a continuar no Cruzeiro, né? O Dedé, que, como o Osimar Boliceno declarou, foi o primeiro jogador a pedir para ir embora, tá? E até o momento não tem a sua situação resolvida. Ninguém tem condição de pagar o salário do Dedé, o Cruzeiro já falou que não vai emprestar ele pagando metade do salário, porque o Dedé ganha mais de 700 mil. Se você emprestar um jogador para outro clube pagando mais de 300 mil, é bizarro, né? E aí eu gostaria de fazer esse questionamento, quero ouvir a palavra de vocês. Como vocês receberiam o Dedé se porventura ele aceita continuar? Se ele aceita uma readequação salarial? E deixando bem claro, isso é uma hipótese que o Marcelo Moreno levantou falando que vai tentar convencer o Dedé a ficar. Não é uma hipótese realista, é uma possibilidade remota hoje. Mas como vocês veriam essa situação? Vocês acham que o Dedé, se quiser ficar, é alguém que a gente deve apoiar para que continue, para que ajude o Cruzeiro? Ou vocês acham que a história dele, a trajetória dele já acabou, tá? Eu, como falei em outras oportunidades, a minha idolatria para com o Dedé, ela acabou no momento que ele se virou contra o Rogério naquele episódio da saída do treinador. E ele ficou ao lado de Thiago Neves, Edilson e tudo mais.
Só que vamos ser coerentes. Se porventura o Dedé vira e fala, eu aceito a readequação salarial e eu quero ficar para ajudar, nessas circunstâncias não é alguém que eu viraria as costas. Eu falaria, você não pode ficar, você não tem direito de ficar. O Edilson tá. O Edilson tá jogando. O Edilson, que é um cara que não tem metade dos bons serviços que o Dedé teve pelo Cruzeiro. O Dedé fez bons anos. Isso é uma coisa que me incomoda, porque eu tenho hoje o Dedé, eu realmente não olho para uma foto do Dedé com o mínimo de agrado. É um camarada que eu acho que fez muita sacanagem com o Cruzeiro na temporada passada. Enfim, e eu gostaria que vocês opinassem sobre isso, porque eu acho que se ele quiser ficar dentro da realidade do Cruzeiro, ele pode nos ajudar. Tecnicamente ele é um bom jogador, fisicamente parece que está recuperado, né? E eu acho que sim, se ele quiser ficar, ele pode nos ajudar. Mas eu gostaria de ouvir a opinião de vocês, deixando bem claro mais uma vez, isso não é uma coisa provável, é apenas uma hipótese que foi levantada aí nesse retorno do Marcelo Moreno, tá? Opina aí, por favor, então, como seria, porque é a mesma questão. Eu odeio o Edilson, né? Mas a partir do momento que ele falou, aceito a readequação e quero ficar, se o Edilson pode ficar, eu acho que o Dedé também pode, tá? Enfim, opina aí, vamos trocar uma ideia sobre isso. Questões de Adilson Batista, né? Na coletiva pós-jogo ontem, o Adilson elogiou, de certa forma, o fato do Cruzeiro ter trocado mais de 500 passes no jogo em um gramado muito ruim. Tá. Do que adianta trocar 500 passes se a gente quase não criou chance de gol? Do que adianta criar 500 passes se o adversário foi muito mais perigoso que a gente, né? Finalizando várias vezes na cara do gol. Então, assim, o Adilson, eu entendo ele estar injuriado com algumas coisas, por exemplo, as longas viagens. O Cruzeiro jogou em Roraima numa quinta-feira e no domingo já teve que jogar longe também, né, em outra viagem. Agora para a próxima quinta a gente já tem outra viagem complicada aí para Tombos. Então realmente o time do Cruzeiro ele está viajando demais, né? Nesse momento os caras não estão bem recuperados fisicamente. Mas assim, cara, eu acho que o Adilson ele precisa entender um pouco mais a situação. É igual essa questão do Vinícius Popó, já entrando em outro assunto. Ele se mostrou incomodado com a insistência nas perguntas, né? Tipo assim, ah, eu vou botar o Vinícius Popó para jogar, e aí o que vocês vão dizer se ele jogar mal? Se ele jogar mal, a gente vai dizer que o Vinícius Popó não jogou bem, né? Mas enfim, a gente tá vendo um centroavante de 30 anos jogando que tá matando de raiva. Aí você tem um cara de 18 que fez cento e tantos gols na base, o Vinícius Popó é a solução? Ninguém está dizendo que ele é a solução. Eu acho que ninguém está cobrando que o Vinícius Popó entre num jogo e meta 3 gols. Né? Seria injusto cobrar isso dele. Mas o que a gente quer do Vinícius Popó é o quê? Que ele tenha igualdade de oportunidades com os outros garotos. A mesma coisa a gente já pode aplicar para o Caio Rosa, que nem foi relacionado para esse último jogo. Não foi por quê? Por que o Alexandre Jesus já tem vários jogos como titular e o Caio nenhum? E o Popó pouquíssimos minutos em campo, né? O Maurício tá dando um exemplo de que é um garoto que tá mais pronto que os outros, até porque começou a ter chances no ano passado. Não seria interessante botar também o Popó para ter essas chances, ir amadurecendo agora, para, por exemplo, em junho, julho, agosto, ele passar a ser uma peça útil para eventualmente substituir o Moreno, para jogar junto em algumas ocasiões? Será que realmente a gente deve confiar mais no Robertson do que no Vinícius Popó? Enfim, são questionamentos que eu faço. Ontem na live eu já critiquei bastante o Adilson, vou tentar evitar isso por hoje, tá? Mas essa relação dele com o Vinícius Popó tá me lembrando muito Oswaldo de Oliveira com Gabriel Jesus no Palmeiras em 2015. Não tô comparando o Popó com o Gabriel Jesus, até porque as características de jogo são completamente diferentes, tá? Mas naquela ocasião, a torcida do Palmeiras enchendo o saco, todo mundo querendo ver o Gabriel Jesus em campo, e o Oswaldo de Oliveira, não, eu sei o que eu tô fazendo e tal. Custou, né? Mas ali para abril, maio, ali, ele começou a dar as oportunidades e depois que o Oswaldo foi demitido, né, o Marcelo Oliveira virou técnico, aí o Gabriel Jesus finalmente recebeu sequência. Então vamos aguardar aí se o Vinícius Popó começa a ter chances no decorrer da temporada. Ontem finalmente ele foi relacionado, entrou ali seus minutinhos e deu a assistência para o gol, né? Pelo menos ele, tem até matéria lá no Super Esporte falando que ele falou, não, a assistência foi minha. Enfim, tá valendo, né? Ele que desviou de cabeça antes da finalização do Maurício. Ufa. Outra questão aqui, sobre a eleição do Cruzeiro, né, que vai ser no dia 21 de maio, naquele mandato tampão até o final do ano.
Hoje saiu aí o primeiro nome, né, que pode até ser o único nome a candidatar-se a presidente do Cruzeiro, que é o Emílio Brandi, que é empresário lá do grupo Nova Safra e faz parte do conselho gestor. Pelo que eu vi, a informação do Thiago Matar lá do Super Esportes é que ele fez uma exigência para ele ser candidato a presidente, é que todos os atuais membros do conselho gestor sigam fazendo o seu trabalho até o fim do ano. E assim, eu tento evitar muito demonstrar apoio a políticos, porque politicagem é uma coisa que realmente é muito complicada. Mas eu entendo que nesse momento para o Cruzeiro, ter aí um candidato que já está dentro do clube, sabendo o que acontece, o trabalho do conselho gestor está sendo bem feito, eu acho que ninguém discorda disso. Então ter uma continuidade disso me parece positivo. Tá? O Emílio Brandi vai ser então candidato, acho sim que hoje ele é a melhor opção que a gente tem, porque ele conta com o apoio do conselho gestor e quer continuar com essa galera toda fazendo o seu trabalho como está hoje. E eu acho que a gente está indo num bom caminho fora de campo, embora dentro de campo ainda tenha muitas questões que a gente precise ajustar, tá? Mas gostei da notícia, né? Parece que ele conversou com familiares e tudo mais, acertou e deve aí ser um candidato, né? Hoje a gente diz que ele é o favorito porque ele é o único candidato, né? Pode ser que tenha lá o tal do João Doido, pode ser que a família União invente os loucos deles aí. Mas enfim, acho que o Emílio Brandi hoje é uma opção interessante que o Cruzeiro tem para que haja uma continuidade no trabalho e a gente tenha menos instabilidade nesse momento de transição, né? O ruim é que vai ser um mandato só até o final do ano e antes aí, provavelmente ali em outubro ou novembro, a gente já tem outra eleição para escolher o presidente por 3 anos a partir de janeiro de 2021. É isso. E para fechar, time feminino do Cruzeiro joga hoje, 7 horas da noite, contra o Santos na Vila Belmiro. Se vencer, dependendo do saldo, poderemos até assumir a liderança do Campeonato Brasileiro, né? Esse jogo tem transmissão da CBF TV, tá? É no site da CBF. Tomara que essa semana funcione, né? Porque na semana passada, realmente, o link estava horrível, não dava para ver o jogo direito. Tomara que dessa vez eles tenham resolvido. E o jogo é na Vila Belmiro, né? Então, condições técnicas para fazer uma transmissão certamente tem. Deixa eu ver se tem mais alguma questão aqui. É isso, ó. O Cruzeiro até declarou aqui nas suas redes, né, que por unanimidade apoia o Emílio Brandi aí nas próximas eleições. Ele foi aclamado lá pelo conselho gestor. Deixa eu ver se tem algo mais. Tem algumas torcidas organizadas aí, fechando detalhes, né, para a recepção do Marcelo Moreno amanhã. Quem quiser ir lá receber jogador, manda bala, eu não sou desse tipo, mas enfim, é 11h30 da manhã no aeroporto da Pampulha, tá? Que tá prevista a chegada aí do voo do Marcelo, né? Então, quem tiver um tempo disponível e gostar desse tipo de coisa, vai lá receber, então, o nosso novo Camisa 9. Vou dar uma lida nas mensagens de vocês. Tô vendo muita gente perguntando do tal do Nicolas Oroz. Vou até dar uma buscada nesse sujeito aqui, porque parece que é um nome que foi oferecido ao Cruzeiro. Quem é Nicolas Oroz? Aos craques oferecido. Ó. Nicolas Oroz, Racing? Não. A última temporada dele foi na Universidade de Chile, emprestado pelo Racing. Ele jogou no Racing, cria do Racing Club, passou por Chacarita Juniors, passou pelo O'Higgins do Chile e na última temporada esteve na Laú. O que que esse rapaz fez na carreira? Vamos ver aqui os números dele. Estou dando uma pesquisada porque eu confesso que não tinha visto essa especulação até agora, né? Pelo menos eu tenho muita preguiça dessas especulações que brotam assim. Última temporada dele, 21 jogos, 2 gols e 2 assistências. Meia, 25 anos, argentino, completa 26 anos em abril. Eu realmente não tenho como avaliar esse rapaz como uma boa contratação, tá? Não me lembro de ter visto ele jogando, então acho que seria injusto traçar qualquer paralelo assim. Se porventura for contratado e tudo mais, prometo a vocês que faço um vídeo, faço olheiro, enfim, para a gente analisar um pouco mais características do jogador. Mas nesse momento eu realmente não consigo olhar pelos números dele aqui, modestíssimos, não acho que seja uma opção melhor do que os meias que já estão no Cruzeiro, que também tem números modestos,
mas pelo menos não significariam mais gasto, tá? Deixa eu ver se tem algum. Alguém mandou um superchat aqui? Deixa eu ver o que a gente tem de novo. Quem quiser mandar um superchat aí para ajudar financeiramente, o canal eu agradeço, tá? E também leio primeiro a mensagem de vocês. O Daniel Alves Oficial falou: e a notícia do Nicolás Oroz, tá sabendo? Daniel, não tava sabendo não, cara. Fiquei sabendo disso agora, mas enfim. Como eu falei, né? Não, eu realmente não tenho como avaliar esse rapaz, bicho. Eu não conheço esse cara. Onde que brotou esse negócio? Ah, parece que é mais notícia de YouTube mesmo, né? Toque de letra que divulgou. Tá, é isso. É o toque de letra Nicolás Oroz, de 25 anos. O nome foi oferecido ao conselho gestor e o Vasco também mostrou interesse. Gente. Hoje eu diria, eu não contrataria não, tá? Enfim. Eu acho que esse papo de vamos trazer um gringo aí é muito cheiro de Lucas Mugni. Vocês lembram o Lucas Mugni que o Flamengo contratou com a pompa do caralho? Um maluco horrível. Nossa Senhora. Eu prefiro muito mais, assim, ó, dar uma sequência pro Marco Antônio, por exemplo, sabe? Bota ali. Eu gostaria muito de ver o Cruzeiro jogando, né? Por exemplo, assim, quinta-feira, né? O Cruzeiro jogando com o quarteto ofensivo Maurício, Marco Antônio, Caio Rosa e Vinícius Popó, que era o quarteto que a gente jogava na base e tinha um entrosamento fodido, cara. Era muito bom. Quem jogava muito nesse time também era o Michel, né, que tá emprestado lá no Paraná Clube, deu assistência nesse fim de semana. Esse fim de semana eu vi que o Renato Kaiser fez dois gols numa partida do Atlético Goianiense. E aí vem aquele questionamento, né? Não era mais inteligente ter dado sequência para o Kaiser do que liberar o Kaiser por empréstimo e trazer o Robertson? Enfim, né? Coisas que a gente nunca vai entender na cabeça de dirigente, porque o Renato Kaiser é mais novo, é mais técnico, faz mais gol, né? Enfim, acho que o Cruzeiro vacilou nessa aí. Mas enfim, vamos aguardar. O Alan Pinto mandou uma moeda aqui. Muito obrigado, Alan, pela força. E ele pede para falar sobre o argentino oferecido ao Cruzeiro. E diz que por ele não aceitamos o Dedé de volta. Hashtag ele não. Valeu, Alan, pela mensagem. Gostei da referência. Sim, cara, concordo com. É difícil esse negócio do Dedé. E sobre o possante Oroz aí, como eu acabei de falar, não dá para falar que o cara é bom, né? A gente mal viu, os números são super modestos, né? Então, eu, numa visão completamente aqui superficial, digo que eu não contrataria, tá? Eu acho que jogador de futebol, o número, né? Especialmente meio atacante, a gente tem que olhar demais esse número de gols e de assistências, e o deles são, assim, nada expressivos. O Omega Gamer falou que o Marcelo Moreno vai se dar bem com a meninada. Também estou na expectativa disso. Acho que ele vai ser um toque de experiência que a gente está precisando ali no ataque, porque não basta ser experiente, tem que ter qualidade, né? E isso certamente o Marcelo Moreno tem. Ótimo cabeceador, um dos melhores centroavantes nesse fundamento, né? Com os pés eu até acho ele meio caneleiro às vezes, mas com a cabeça ele realmente é excepcional. O Christian Oliveira diz que com o Moreno de volta, será que o Dedé também vai ficar? Christian, ultimamente aquilo que eu duvido às vezes se confirma, né? Eu duvido que o Dedé fique, tá? Não acho que vai ficar. Mas vamos ver, né? Vamos esperar, vai que acontece alguma novidade aí, né? Essa vinda do Moreno foi totalmente inesperada. Agora, sobre essa questão do Dedé, cara, é muito complicado. Eu tenho dificuldade para formular uma opinião, uma certeza, assim, porque ele é bom, tecnicamente ele é bom, mas tem coisas que eu acho que pesam demais, sabe? Essas questões, assim, de como o cara tratou o clube no momento de dificuldade, né? Como foi a reação dele após o rebaixamento, aquele negócio da sarrada no ar, pulado de palco, recém-operado no joelho, enfim, foi muita coisa absurda que aconteceu recentemente aí por parte desse zagueiro. Mas, enfim, se ele quiser ficar, da mesma forma que Edilson tá aí, eu acho que ele também não é nenhum absurdo. O Felipe Ranieri falou que troca o Robertson em um Gol Plus 1.0 quatro portas. O Robertson tá bem valorizado, hein, meu camarada. Valeu aí, Felipe, pela mensagem. Tem algumas pessoas mandando o nome do Montijo. O Montijo não é uma opção, gente. O Montijo foi contratado em janeiro agora pela Laú. Ele chegou na Laú agora.
Ele não tem por que o Montijo já sair de novo, trocar de clube. Montijo velho, quase aposentando. O Gabriel Fernando pergunta do Nilton, que é outro nome também que a gente já cansou de discutir, né? Toda live vem pergunta sobre ele. O Cruzeiro já falou, não vai contratar o Nilton, tá descartado. É, o Luiz Santos falou que gostaria do Ricardo Goulart de volta. Mandou um abraço de Londres. É, um abraço, Luiz, obrigado pela mensagem, mas Ricardo Goulart, o salário dele é maior que a folha salarial do Cruzeiro inteira, cara. Não tem a menor chance do Goulart voltar pro Cruzeiro, a menos que os chineses quisessem. Não, a gente vai emprestar o Goulart, pagar 100% do salário. Você quer, Cruzeiro? Aí sim, né? Aí dá. Mas se a gente tivesse que pagar, por exemplo, 10% do salário do Goulart, já era acima do teto salarial, cara. Então, assim, não dá nem pra gente acreditar nessa aí. O Carlos Lopes pergunta, tem alguém emprestado que poderia ajudar? Carlos, eu acho que o Nonoca é um jogador que tem qualidade que poderia ser útil ao Cruzeiro. O Michel, dependendo, mas assim, vamos ser sinceros, no caso de Michel, Renato Kaiser, os caras foram emprestados agora até o final do ano, então eles não vão voltar para jogar aqui esse ano, mas pode ser que para o futuro sejam úteis. O Michel parece que está mostrando um desenvolvimento legal lá no Paraná, está jogando até às vezes um pouquinho mais recuado, às vezes sim, eu me peguei esses dias assistindo uma parte do jogo do Paraná Clube para ver o Michel e o Marcelo. Marcelo fez gol no clássico, né, contra o Atlético Paranaense, contra o time titular do Furacão, inclusive. E, enfim, eu acho que Nonoca e Renato Kaiser são nomes que, se estivessem aqui hoje, eles estariam sendo mais úteis, tá? Porque o Kaiser pode jogar pelos lados, né, já tem uma certa experiência em Série B. E é difícil entender por que o Cruzeiro abriu mão dele, né? Porque, assim, é um jogador que tem um salário dentro da realidade, né? Não acredito que o Kaiser ganhe mais de 200 mil. É um cara que tinha experiência em Série B pelo Atlético Goianiense, por outros clubes, e o Cruzeiro simplesmente se desfez dele. Eu não consigo achar uma lógica para isso, mas aconteceu, né? O JVGG pergunta, e o Sheik? Sem notícias do Sheik, tá? Mais um dia sem novidades aí sobre o glorioso Sheik. O Wendel Silva mandou uma moeda aqui, mas não mandou mensagem. Obrigado, Wendel, pela força. E o Cleiton Passos falou que o João Lucas e Robertson só estão fazendo raiva. É, concordo, Cleiton. O João Lucas, eu acho até que ele não está atrapalhando tanto, ele está sendo discreto, né? Só que se era para ter um jogador discreto, que fosse o Rafael Santos, né? Que já estava aí esperando, o menino que já tem uma história aqui dentro do clube, pelo menos, mais paciência ele tem, né? Porque mais de 2 anos que ele está aí esperando uma oportunidade. Garoto, tem passagem lá pela base do Atlético de Madrid, então é alguém que tem um potencial interessante. E se você bota o Rafael Santos aí para jogar, vamos supor que ele joga um campeonato mineiro, dá umas assistências e tudo. Esse é um cara que vem algum europeu e faz uma proposta interessante, sabe? O Rafael Santos é um jogador exuberante? Não me parece. Vai ser um craque de bola, um Roberto Carlos? Não. Mas ele tem virtudes, ele tem uma qualidade ali, só que tá meio tímido, né? É natural, precisa um pouquinho, precisa se soltar um pouco mais. E o João Lucas, a gente tá vendo que ele não tá 100% fisicamente, né? Será que ele precisa jogar todas, assim, e deixar o menino lá no banco, né? Enfim, acho que o Adilson poderia olhar com um pouco mais de carinho para essa rotação de elenco, né? Que foi uma coisa que o Mano Menezes não fazia, a gente cobrava muito. E depois, quando precisou fazer rotação de elenco, a gente viu que não tinha elenco, né? E se a gente botar todo mundo para jogar, todo mundo pegar um ritmo, a gente vai poder avaliar melhor aí a qualidade de cada jogador, setores carentes e tudo mais. Campeonato Mineiro, ele tem que servir para teste, né? Se ele não servir para teste, ele não serve para nada. O Matheus Gonçalves pergunta se eu apoiaria se o Cruzeiro contratasse o Diogo Barbosa, do Palmeiras, e o Nenê, do Fluminense. Matheus, Nenê de forma alguma, porque eu estou extremamente traumatizado com jogador velho, tá? Não quero jogador velho, ainda mais o Nenê, que todo clube que ele ficou no banco, ele arrumou confusão, foi assim no Vasco, foi assim no São Paulo, então não é um jogador de grupo. Nenê é alguém que eu não queria ver no Cruzeiro de jeito nenhum, mesmo a gente estando na Série B. Sobre o Diogo Barbosa, gostaria, porque é muito bom jogador, ele é melhor do que os jogadores que a gente tem. E aquela briga que teve no Palmeiras e Cruzeiro da Copa do Brasil 2018, para mim aquilo ali é coisa de jogo, não tem a menor importância. E nem o Sassá, né, que foi quem brigou lá com o Mike, não tá aí. Então, assim, eu não tenho problema nenhum com essas coisas, cara. Quiser voltar, quer ajudar, tudo bem, vambora.
Mais uma vez vai o exemplo. Se o Edilson tá jogando aí, a gente tá apoiando o Edilson, cara, a gente tem que apoiar qualquer um, né? O Garra Cross USA mandou uma mensagem. Salve para John Ribeiro e Pedro, NJ, Estados Unidos. NJ deve ser New Jersey, né? Eu não sou muito bom com a geografia norte-americana, não. Mas é John Ribeiro e o Pedro. Obrigado aí pela mensagem, valeu pela força, tá? Deixa eu ver se tem mais algum aqui. O Roger Lopes falou que ele trocaria o Dedé pelo Rafael Veiga do Palmeiras. A questão é que se o Palmeiras quisesse o Dedé tava no Palmeiras, né? Enfim, o Dedé só tá no Cruzeiro porque ninguém quis ele até agora. E o Veiga fez gol ontem, né? Um jogador que tá tendo mais espaço lá no Palmeiras, ele não é mais uma opção pra gente, infelizmente, tá? Alguém. Um camarada mandou aqui. Nota NJ igual Nova York. Não, acho que Nova York seria NY, né? Mas enfim. O Vitor Oliveira pergunta: o Vitor Eudes já deveria revezar com o Fábio? Vitor, eu gostaria de ver isso. Eu gostaria de ver o Vitor Eudes tendo chances, né, em alguns jogos. O Fábio é um goleiro que está nos seus últimos anos de carreira, né? Já está aí indo para 40 anos, faz 40 anos nessa temporada. Enfim, eu acho que o Fábio joga esse ano e o próximo no máximo, né? Para fechar a sua trajetória no Cruzeiro no ano do centenário. E a gente precisa ir preparando um substituto, já que o Rafael traiu o movimento, né? Então, assim, eu gostaria de ver o Vitor Eudes recebendo uma oportunidade em alguns jogos do Campeonato Mineiro, por exemplo, esse jogo quinta-feira, assim, bota o moleque, sabe, vamos ver o que ele arruma. E ele ia estrear, né, naquele jogo no jogo contra o Tombense do primeiro turno, aí o Fábio se recuperou da pancada, então o Fábio deve continuar jogando, mas eu gostaria de ver o Vitor Eudes tendo algumas chances, até porque, se o Fábio, por exemplo, tem uma lesão, que seja uma lesão leve, ou se a gente precisa de outro goleiro em um jogo importante da Série B, a gente não tem um goleiro que sequer um jogo como profissional, né? O Vitor Eudes não estreou, o Denis não estreou e nem o Vinícius. Então a gente precisa ter um goleiro minimamente preparado para quando precisar. Nossa, tem uma hashtag volta Elber ali que me faz ter vontade de encerrar a live. O Luiz Santos falou que gostaria que o Cruzeiro trouxesse o Centurion, o que eu acho. Acho que ele é de Rio Pardo de Minas. Obrigado, Luiz, pela mensagem. Acho que o Centurion é mais um jogador que não está dentro do patamar salarial do Cruzeiro. Não tem como a gente pagar o salário dele. É um jogador caro. E o Centurion, ele é um cara que ele conseguiu arrumar problema em todos os clubes da carreira, né? Problema de violência, problema de ir com arma para o vestiário, parece que teve problema com namorada também. Enfim, não acho que seja de jogadores assim que o Cruzeiro precisa. O Centurion é habilidoso, ninguém tira isso dele. Mas nem na Argentina, nem no Racing, né, que é o clube que o formou, nem lá os caras têm paciência mais com ele, sabe? Ele é um cara muito problemático e muito cabeça fraca, velho. Eu acho que a gente precisa de jogadores comprometidos, né? Claro que o cara tem que ter alguma qualidade, mas o camarada tem que entender a situação do Cruzeiro hoje. Vinícius Luna pergunta: o Everton Felipe veio com valor fixado? O menino é bom, parabéns pelo trabalho. Obrigado, Vinícius. Não vi o Everton Felipe mostrar qualidade com a camisa do Cruzeiro por enquanto, acho que ele está devendo, assim como quase todo mundo, mas pelo que sei, não, ele não veio com valor fixado, mas te adianto que se o Cruzeiro quiser comprar o Everton Felipe, o São Paulo não vai pedir muito, não, viu? Até porque lá ele não, no São Paulo pelo menos, a galera não acredita muito nele, né? Ele ficou lá mais de um ano sem ter oportunidades, no Furacão também não vingou, e acho que se o Cruzeiro quiser ficar com o Everton Felipe, o São Paulo vai até agradecer um pouco. O Saulo Gonçalves pergunta se o Rafael foi para o nosso rival, até o momento que eu estou fazendo esse vídeo, parece que não tem nada definido sobre o futuro do Rafael, não. Tem uma tendência, sim, de que ele vai jogar no Atlético, mas parece que ainda não tem nada definido, tá? Pelo menos não que eu tenha lido, né? Enfim. É isso. Acho que não tem mais nada novo por agora. Vamos encerrar o vídeo por aqui. Já tá bom por hoje, né? Estamos ali batendo 30 minutos. Agradeço a todos aí que mandaram uma mensagem. Agradeço a todo mundo que está assistindo até esse momento.
Opa, chegou um superchat aqui. Vamos registrar o Matheus Gonçalves, que pergunta se eu acho uma boa o Cruzeiro demitir o Adilson para trazer o Marcelo Oliveira. Nesse momento, não, Matheus, tá? Eu não consigo ter a menor convicção de que o Marcelo Oliveira faria um trabalho melhor do que o Adilson vem fazendo. Como fiz muito, critiquei muito ontem na live, né? Escolhas do Adilson, a desorganização do time. Mas acho que a gente primeiro tem que tentar com ele antes de ir para essa estratégia de trocar o treinador, tá? Eu acho que trocar o treinador é só se a gente olhar e falar assim, não vai melhorar, não tem perspectiva. E eu não tenho essa certeza por agora com o Adilson e não tenho certeza que o Marcelo Oliveira faria coisa melhor se fosse ele o técnico também. Então, nesse momento, eu sou contra a troca de treinador, embora siga sendo crítico do Adilson Batista. É isso, meus amigos. Então vamos encerrar. Muito obrigado a todos aí. Amanhã a gente está de volta. Espero que seja vídeo gravado, porque para mim acaba sendo mais fácil, mas como acaba demorando mais, né? Tô tendo esse probleminha aí ultimamente. Mas enfim, obrigado a todos então. Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!